apreendeu pedras de crack após um patrulhamento de rotina no bairro Vila Rica. Ao ver os militares, o suspeito saiu correndo por uma viela e foi alcançado. Dentro de uma pochete, os militares apreenderam 25 pedras de substância semelhante a crack. Uma porção também de substância semelhante à maconha. Um aparelho celular foi apreendido e também a quantia de R$ 353 em dinheiro. O cabo Danilo participou dessa operação e conta pra gente. Durante o patrulhamento da equipe tático móvel, ali no setor do Vila Rica, um local aí onde é conhecido como ponto de tráfico de droga, na favelinha do Vila Rica, ao aproximar da localidade, o indivíduo, com as características, evadiu da guarnição, mas logo após foi alcançado. Com ele, ele estava com a bolsa tiracolo, lá encontramos uma certa quantidade de droga e também uma certa quantidade de dinheiro. Ele não é conhecido, ele está iniciando agora no mundo do tráfico de droga, mas já foi preso aí nessa data de hoje.